Can't help it.
Δεν είναι ήταν λίγο πόσο, θα είχε πολλά Thank you.
Bueno, te me voy a putir.
ma adesso secondo me. Quem tem que ser mais comando? Não vai ser agradável. E olha, o que tu fez ali que não vês aqui? É igual. Qual é o guitó? Qual é o guitó? Olha, não vai tomar o guitó. A dele. Ele tem que tomar? É, tá. Para la casa entre Thank you.
Uma cidade de mentira. Please don't walk. Visto.
De enige koe die de mel mag leven. Mais um. Então, mais um. Mais um.